Só tá fazendo 9 graus hoje. Filé pra uma pescaria de caiaque no rio. Vamos que vamos. Aí o parceiro tirou uma também. Agora tá feliz, só. Tabaraninha. Hoje tá gostoso, acho que tá uns 9 graus. Nevoeirinho, sol. Ó, o nevoeirinho. Nevoeirinho. O sol tá lá atrás da árvore, mas ainda não. Não lá quentou. 11h30, meio-dia sai o sol. O nariz tá um picolé. Isso é pra quem gosta, né, aqui? Nossa, muito quase não gosta? É. Junta a fome com a vontade de comer. Pronto, dá nisso aí. Aí uma tabaraninha pro lombo agora. Padrãozinha. Oi, timbora. Que é fatal, moçada. Essa pedra aqui é fatal. Botei uma pequena ali em cima e essa aqui embaixo. Ah, bem no meio das pedras. No meio das? Das pedras, né? Lá em cima já? Aqui? Dessa cabeça de pedra aqui? Ah, tá. Você pegou lá em cima e escapou. Fiz tudo pra sair. Daí ela escapou, eu me ajeitei. Aí acertei o arremesso ali. Acertou, ela bateu. Pegou a minha, pegou a sua. É. Você passou, não pegou, peguei. Você deixou essa aqui pra mim, né? Pra falar a verdade.
deixar essa aqui pro meu companheiro, pro meu amigo, pro meu irmão de várias épocas. Soltou o automático. Soltou no automático? Vou pegar uma. Olha, bonitona, hein? Oi, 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 cuidado. Ixi, ganhadinha. Ganhadinha. Ah, não escapava nem quem quisesse. Aí, vamos tirar uma fotinha aqui. Oi, quase virou o caiaque. Olha, oh, acho que era duas que estavam ali, hein? E depois de você fisgar uma, ela não vem. Aí veio, acho que veio, bateu a outra. Bem no forte. Nossa. Olha o jeito que tá ali, ó. O líder velho tá no dentro dela. Tá lá? Nossa. Ah, comeu pela cabeça? É. Aí. Ai, aguenta, líder. Aguenta, líder. Ah, não escapava. Charutou a isca. Aí, outra baraninha aqui, bonitona. Vamos fazer a soltura dela. Charutou a isca. Ó. Aí lá, filha. Aí lá. Foi pra vida. É. Dia gelado hoje. Muito frio demais, mas essa banana tá batendo ainda. Eu vou encerrar a pescaria por aqui. Tem um trechinho bom ainda para remar. Já são 5 horas, quase 5 horas já. Vai escurecer. Então a gente já vai encerrar a pescaria aqui. Beleza? Para quem ficou aqui, obrigado. Curte aí, comenta. Se inscreva. Beleza?